sorte não para. Sétima extração, 28 mil em premiações. O Itacoatiara Show de Prêmios trouxe nessa semana muitos prêmios maravilhosos e olha só, 12 mil reais saiu para nossa contemplada, está aqui ao meu lado, está aqui esse checão, 12 mil reais chegou na hora certa. Mas conta pra gente, estava assistindo o bingo? É, na verdade estava ouvindo pela rádio, né? Foi uma emoção legal. Júlia Marceli ganhou 12 mil sozinha, estava precisando? Com certeza, chegou numa hora que realmente estava precisando, ó. Deus sabe, eu estava precisando. É isso aí, quer dar uma palhinha do que vai fazer? Tá chegando o dia das crianças, já poder escolher uma boneca bem bacana, né? Mas o que vocês vão fazer com esses 12 mil? Bom, alguma necessidade que a gente realmente está precisando, a gente vai dar uma amenizada, né? Com certeza, né? Questão de saúde também estava precisando, então isso é bem-vindo. É isso aí, para a nossa próxima extração, tem 4 prêmios de R$1.000 e uma linda Moto Biz 125 que pode ser sua, hein? Tá esperando o quê? Itacoatiara Show de Prêmios é a sorte bem pertinho de você. Itacoatiara, o bingo do povão sacudindo a região. Itacoatiara, Show de Prêmios, tem moto e muito dinheiro. Alegria o tempo inteiro. Itacoatiara, Show de Prêmios chegou pra sonhos realizar. Itacoatiara, Show de Prêmios, Itacoatiara, Show de Prêmios, Itacoatiara, Show de Prêmios, todo mundo ganhando, você também vai ganhar. Vem comprar! Itacoatiara, Show de Prêmios.